Marília Mendonça era puro sentimento. Sua música trazia sua verdade, revelava a força feminina e dava voz a milhões de mulheres. Com a mesma determinação com que subia no palco, Marília escolheu a Oceane para realizar um sonho: desenvolver a sua própria linha de maquiagem. Durante mais de um ano, trabalhou ao nosso lado, se envolveu em cada detalhe, escolheu cada produto. Com o consentimento da família, esse sonho continua. Uma edição limitada, mas que viverá para sempre nos nossos corações. Conheça a linha Marília Mendonça by Oceane. Inspiração que não pode acabar.